Nós, a Polícia Civil do Rio Grande do Sul, com apoio da nossa PM aqui, a Brigada Militar, o Corpo de Bombeiros, o Instituto Geral de Perícia, que são os peritos, nós procuramos desde quando fomos notificados, no sábado. Foram exatamente 7 dias de buscas e de investigações. Nessas buscas e investigações, nós dividimos a equipe, trabalhar com 80 policiais civis, policiais militares, bombeiros, mas a responsabilidade da investigação ficou com a Delegacia de Homicídios de Novo Hamburgo, coordenada pela delegada Marcela, e nós deixamos uma equipe fazendo a investigação nas ruas, no Vale dos Sinos, que é a região de Novo Hamburgo, e outra equipe, tão logo nós tivemos o apontamento de que a vítima poderia ter desaparecido próximo ao litoral norte, que é aqui noroeste do Rio Grande do Sul, nós começamos nesse eixo, de Novo Hamburgo para o noroeste, chegando à cidade de Santo Antônio da Patrulha, e fizemos buscas ininterruptas com o apoio do Corpo de Bombeiros, cães especializados, drones, aeronave, helicóptero da Polícia Civil do Rio Grande do Sul, homens da Brigada Militar, todos imbuídos na nossa missão número 1, que era encontrar a vítima. E depois, é claro, em paralelo, identificar quem cometeu o crime contra essa pessoa. Nós identificamos as duas pessoas, as duas estão presas preventivamente e devolvemos o corpo à família. O empresário mineiro tinha negócio com o empresário gaúcho, possivelmente eles entraram em desajuste nisso e o empresário gaúcho cometeu o crime contra o empresário mineiro, possivelmente na sexta-feira. A família perdeu contato com a vítima na sexta-feira, dia 2 de junho, por volta de 16 horas, 4 da tarde. Nós fomos acionados no sábado, 8 da manhã. Possivelmente ele foi morto, assassinado na sexta-feira. E nós aí fizemos trabalho inverso, né? Fomos até buscar essa vítima. O encontramos na madrugada de domingo, e conseguimos fazer o reconhecimento, confirmar que era ele. Ele possivelmente foi executado no local onde foi encontrado, uma área rural, próximo a um pequeno bananal, com 9 tiros de pistola, né, todos pelas costas. Possivelmente ele foi morto ali e deixado ali, envolto em uma lona. Nós trabalhamos muito nessa área, uma área difícil, enorme, uma área muito grande, rural, de dificílimo acesso. E um cão farejador encontrou um óculos. E no dia, no, 2 dias depois, no mesmo local onde o cão tinha apontado, o policial civil, aí, no nosso último esforço, somente policiais civis estavam nesse momento, encontrou o corpo de Samuel e nós conseguimos então encerrar o caso. Estamos anunciando hoje. Não anunciamos ontem à tarde, no domingo, por pedido do sigilo também da família. Estamos anunciando hoje, pela manhã, segunda-feira, o encontro do corpo, a solução do caso e a prisão dos dois envolvidos. Esse sócio dele indicou onde que estava o corpo, ele colaborou com a investigação. Como é que foi essa denúncia do sócio? E se a gente tinha uma informação de que era 1 milhão mais ou menos de dívida? Era esse valor? A gente ouviu 5 milhões. Como com esse valor de desacerto entre as partes, doutor? O sócio não indicou nada e não colaborou. Foi o serviço de investigação. O valor ainda é estimado porque o nosso foco, como eu te disse, era encontrar o corpo, encontrar a vítima. Agora nós vamos aprofundar as questões financeiras com mais calma. Nós tínhamos por obrigação devolver o corpo à família da vítima. Mas estima-se que pelos 44 veículos que estão no Rio Grande do Sul, em tese, pode ser que sejam mais, isso gira em torno de 5 milhões de reais de negociações. E vocês chegaram a ver esses suspeitos? Claro que tudo sigilo, você disse várias vezes que o foco era encontrar o corpo, como acabou de dizer. Vocês conversaram com o suspeito negava participação, o outro preso também tem ligação com esse negócio entre as partes? Estamos divulgando tudo, tá? Tudo foi aberto. Um suspeito está sob sigilo a identidade dele, a condição dele, e o outro, que é o sócio, está preso e não quis colaborar, e está preso preventivamente. Ambos estão presos preventivamente, agora o judiciário, né, no decorrer da investigação, do processo criminal, com a finalização do inquérito, avaliar a conduta de cada um deles. E tudo foi esclarecido, né? O sócio esse, né, gaúcho, comprou paz, comprou lona, né? Utilizou um carro que a perícia apontou que havia sangue, né? Então tudo isso foi comprovado, todo o desenho criminoso coloca o sócio na cena do crime e um comparsa que nós estamos avaliando ainda em que medida ele colaborou para esse crime. O local onde o corpo foi encontrado é de propriedade do sócio, doutor, ou não? Não, nós não temos esses dados, mas não, tá? O que nós temos é que o local é nessa grande área rural.
os locais que nós procuramos em toda essa área, são milhares de quilômetros quadrados, e nesse local nós concentramos as buscas depois de modernas técnicas de investigação que nós utilizamos e também o auxílio do cão farejador. Nós conseguimos aí delimitar esse local e aí encontramos o corpo. A propriedade não temos ainda, hoje é segunda-feira pela manhã, né? Então nós não temos ainda. Agora nós vamos aprofundar essas questões de propriedade, participação, edificação de imóveis, né? Mas a princípio não é do sócio, não. Esse local seria de outra pessoa. Doutor, a gente conversou na sexta, se não me engano, o senhor me disse que era um caso bem complexo, porque a vítima não tinha rotina aí no estado, não tinha ninguém que a conhecia, mas ela tinha esse temor para ir cobrar essa dívida. Ela avisou a polícia de alguma forma que estava indo fazer essa cobrança? A polícia civil tinha conhecimento desse caso de alguma forma ou não? Ele foi de conta própria cobrar esse sócio e acabou acontecendo essa tragédia aí na cidade? Não, ele veio cobrar sozinho, foi fazer a cobrança sozinho. A polícia não teve nenhuma informação e acabou tendo, infelizmente, essa tragédia, porque nós acreditamos que a motivação gira em torno do dinheiro, de valores elevados. E, infelizmente, ele foi fatalmente ferido aí, morto por essas pessoas. E agora nós estamos aí com o caso esclarecido. Vamos só aguardar o transcorrer do inquérito para finalizar. E a gente orienta, claro, né, que quando vai fazer essas negociações, esses montantes, tome alguns cuidados, né? Nós ainda vamos apurar o que houve, né? Certamente o que a vítima fez, né? Ele mantinha contato com a família, mas certamente ele veio sim, porque em tese ele confiava no sócio. O sócio era então, até então, um amigo. E acabou acontecendo isso. Não tem como dizer que ele ia ter procurado a polícia. Isso não é o normal. Se tu tens um sócio e ele é teu amigo, grosso modo, tu podes confiar nele, ao menos para que a tua vida seja preservada. Os senhores acreditam que a morte foi na sexta-feira. A prisão do suspeito foi quando, doutor? Perdão? Preliminarmente, porque devemos aguardar as perícias, as demais confirmações, a morte teria sido na sexta-feira. A prisão do primeiro suspeito foi no domingo de manhã e a prisão do segundo suspeito foi depois, no sábado, agora, passado. Os senhores conseguem dizer como que a vítima chegou ao local onde ela foi encontrada? Ela chegou com vida, chegou morta, ela foi morta lá? Tem esses detalhes? Os 9 tiros foram nas costas ou foi em outra parte do corpo? Os 9 tiros, pelo que se tem preliminarmente, tá, foram todos pelas costas, não nas costas, todos pelas costas, tá? Ok. E todos pelas, só pede, né? Desculpa aqui o pessoal aqui fez um favor. Claro. Os 9 tiros, todos pelas costas, não nas costas, tem que aguardar a perícia, tá? E qual era a outra pergunta? Se a vítima, como que a vítima chegou ao local onde ela foi encontrada morta? Ela foi encontrada com vida? Ela foi levada com vida, perdão? Possivelmente ele foi rendido, levado até o local e morto no local. Temos que aguardar a perícia ainda. Pra gente finalizar, já te agradecendo também, o que que a Polícia Civil conclui deste caso? É o caso complexo, mas que conseguiu fazer esse trabalho, entregar o corpo para a família, que era o principal objetivo de vocês aí na cidade. Nós, né, tivemos, certamente, esse é o caso mais complexo do ano 2023 da Polícia Civil no que diz respeito ao DHPP, o Departamento Estadual de Homicídios e Proteção à Pessoa, porque era uma pessoa, né, rotina aqui, e que nós desconfiávamos desde o início que poderia ter sido vítima de um crime mais grave, de homicídio. Nunca houve contato, nunca houve pedido de resgate, nunca houve nada. Os criminosos mataram a vítima. Então nós tínhamos que começar a investigação de uma pessoa que não tinha rotina para encontrar um corpo para depois fazer o caminho inverso dos criminosos. Aconteceu que nessa complexidade de investigação, também um eixo muito grande, se tu olhares no Rio Grande do Sul, no mapa do estado, de Novo Hamburgo até o litoral, é uma enorme área. E nós fomos delimitando pela investigação das ruas, as modernas técnicas de investigação, e encontramos esse local e ali focamos as nossas buscas. Então foi muito complexo, foi muita busca de rua, caminhada, os policiais fizeram caminhadas no mato para tentar encontrar, e muita investigação qualificada no Vale dos Sinos, que é a região de Novo Hamburgo, né? Na região metropolitana de Porto Alegre, e também no litoral. Para que a gente pudesse chegar a esse caso, nós estamos satisfeitos. Claro que queríamos, né, sempre ter impedido o pior, mas quando nós fomos acionados, a partir dali conseguimos cumprir nossa missão, que era principalmente aquilo que nós dizemos para a família, encontrar, dissemos para a família, encontrar o corpo e devolver à família. Não tínhamos como prometer isso, mas prometemos o quê? Muito empenho. E isso foi possível, e hoje esclarecemos os casos, o caso. Os responsáveis estão presos
e conseguimos entregar a vítima à sua família para que tivesse aí dignidade no seu enterro e passar os últimos momentos com os seus familiares. Específico de vida privada, as pessoas se conheciam, o assassino e a vítima. Não, é muito difícil o Estado agir antes, mas quando acionado, o Estado conseguiu agir, esclarecer, prender os envolvidos e devolver a vítima à sua família. Doutora, sobre o caso do empresário mineiro encontrado morto aí na região ontem, qual foi o trabalho do DHPP de Novo Hamburgo, chefiado por você? Como que vocês chegaram até o local onde a vítima estava, doutora? Bom, no início nós tivemos um registro de ocorrência dando conta do desaparecimento dele, com algumas informações, né, a respeito de pessoas com quem ele esteve naquele último dia, que ele tenha mencionado para amigos e familiares, bem como postagens das redes sociais. Nós identificamos o sócio dele, que teria sido a última pessoa com quem ele teve contato aqui no Rio Grande do Sul. A partir de um contato com o sócio, né, nós ouvimos formalmente na delegacia, por meio de um depoimento, verificamos várias inconsistências no depoimento desse sócio, e daí em diante começamos a direcionar a investigação, né, para um determinado sentido. Também identificamos postagens de redes sociais da vítima, que mostravam uma parte do município onde ele foi encontrado, e a partir daí identificamos que esse teria sido então o último ponto que ele esteve. Dali em diante, nós começamos a realizar buscas naquele município, que terminaram na madrugada aí de sábado para domingo, momento em que encontramos o corpo. Os senhores chegaram a Santo Antônio da Patrulha na sexta-feira. Foi na sexta-feira que indicaram que o corpo dele está lá. Como que foi essa chegada até o município? Não, sexta-feira, dia 2 de junho, foi quando a vítima desapareceu. No sábado, dia 3 de junho, foi feito o registro de ocorrência. Neste mesmo sábado, nós iniciamos de Novo Hamburgo em diante pesquisa sobre os locais que a vítima e o suspeito teriam passado, né? Coletamos imagens de câmera, de posto, de estabelecimento. E também prestamos atenção nessa questão da rede social, que ele teria postado uma última foto em uma igreja desse município, Santo Antônio da Patrulha. Neste mesmo sábado, dia 3, nós já estivemos nesse município e dali em diante delimitamos a área, aquela região. O Dr. Mário falou que o suspeito foi preso no sábado. Ele nada colaborou com vocês, né? Então vocês foram com câmeras de segurança. A gente tem uma imagem do Samuel em um posto de gasolina. Quando ele está nesse posto, ele já estava com os suspeitos? Ele ia ao encontro? Como que o suspeito e a vítima se encontraram? Vocês têm essa informação, doutora? Eles se encontraram para resolver questões atinentes aos negócios, né? E dali em diante, eles, pelo que a nossa equipe apurou, eles almoçaram juntos e o sócio, o suspeito, atraiu a vítima até o município de Santo Antônio da Patrulha. Como exatamente nós não sabemos. Se foi na promessa de que haveria algum veículo naquele município ou alguma outra coisa. Mas a gente sabe que a vítima foi atraída até aquele município. Eles se encontraram no município de dois irmãos e dali em diante foram até Santo Antônio da Patrulha. Nós fizemos esse rastreio aí justamente pelas câmeras de vídeo monitoramento, pedágio, e constatamos ali que eles foram juntos até Santo Antônio da Patrulha e que o desaparecimento da vítima teria sido em Santo Antônio da Patrulha. Agora, como se deu, a atração da vítima até aquela localidade ainda não sabemos. O suspeito foi efetivamente preso no domingo, na verdade, mas ele em nada colaborou com a investigação. O carro em que a vítima foi levada, que tinha luminol, o luminol encontrou sangue, é o carro da vítima ou o carro dos suspeitos, doutora? É uma Jeep Troller branca que ainda não foi apurada a propriedade dela. Acredito que seja da vítima, seja um dos carros que a vítima enviou de Minas Gerais até o Rio Grande do Sul. São 44 veículos, pelo que o Dr. Mário falou. A gente tinha que o valor era de um pouco mais de 1 milhão, mas parece que isso é um pouco mais elevado. Tem algum outro, uma outra investigação a respeito desse valor? Alguma coisa que indica uma lavagem de dinheiro? Ou só o homicídio é apurado por enquanto, doutora? Até que nós encontrássemos o corpo da vítima, nada relativo ao patrimônio foi apurado, porque a nossa prioridade era encontrar a vítima e devolvê-la à sua família, né? Daqui em diante, né, uma vez finalizado o homicídio, a investigação relativa ao homicídio, será iniciada uma investigação com viés patrimonial, aí sim, para apuração de estelionato e eventual lavagem de dinheiro.
O Dr. Mário também disse que foram 9 tiros pelas costas, não necessariamente nas costas. Vocês têm o um detalhe desses disparos? A vítima, pelo que indica, ela não teve chance de se defender. Como que vai ser agora esse trabalho também do homicídio? Pode ser algo triplamente qualificado, motivo torpe, emboscado? Como que vai ser essa investigação a partir de agora? Em princípio, vamos reunir todos os vestígios e laudos periciais que ainda estão retornando, mas de fato, o fato de os orifícios de entrada, né, dos tiros serem pelas costas, seja na região torácica ali, né, ou mesmo na nuca, enfim, isso já nos indica que sim, que foi a emboscada ou mediante recurso que dificultou a defesa da vítima. Além disso, se for apurado que a motivação é efetivamente a questão da cobrança da dívida, sim, existe uma motivação torpe. No entanto, até o momento, como não tem o relatório confeccionado ainda, o inquérito está em andamento e a investigação tem certas partes dela que estão em sigilo, não posso confirmar ainda qual será o indiciamento, mas será algo nesse sentido. A senhora disse no começo, os sócios, o outro preso também é sócio ou tem outro tipo de envolvimento no crime e não nos negócios? Eu não posso fornecer essa informação no momento, porque as investigações relativas ao outro suspeito estão em andamento e tem uma parte que está sob sigilo, inclusive a identidade dele. Então, para preservar esse sigilo, não posso abrir qual é a efetiva participação dele. Doutora, se você puder confirmar também a informação que veio um pouco divergente, das investigações. A vítima foi encontrada em uma casa abandonada em Santo Antônio da Patrulha. A gente tinha uma informação de que foi encontrado sangue também na casa de um dos suspeitos. São locais diferentes, são municípios diferentes, ou alguma informação dessa não está correta? Não, foi encontrado sangue nos veículos que estavam na casa do suspeito. No dia que foi realizado o exame de luminol, isso foi realizado dentro da residência do suspeito, em todos os veículos que estavam no pátio dele. Essa é a informação correta. Não que necessariamente tivesse, sangue na casa dele. Acredito que aí tenha sido a confusão. O sangue foi encontrado nos veículos. Provavelmente esses veículos, um ou dois deles, estivessem na localidade em que a vítima foi executada, que é essa propriedade rural que tem uma casa abandonada. O suspeito principal que vocês prenderam, que é o sócio, ele mora em Novo Hamburgo, ele tem alguma ligação com a cidade de Santo Antônio da Patrulha? Porque a vítima disse em um áudio que os carros estariam lá. Ele tem negócio na cidade vizinha? Qual que é a relação com a cidade de Santo Antônio da Patrulha? Ele reside em Santo Antônio da Patrulha, mas as transações comerciais dele estão voltadas ali para a região de Novo Hamburgo, Dois Irmãos, enfim. Doutora, para te agradecer também pela disponibilidade, o que que a senhora avalia desse caso? É um caso complexo, 7 dias de desaparecimento, o doutor Mário disse para a gente que é um caso mais complexo da Polícia Civil neste ano. Quais são as peculiaridades que levaram este caso a ser o mais complexo? E o cão farejador encontrou um óculos. Do local onde ele encontrou o óculos até onde o corpo estava, é uma distância considerável ou é o mesmo ambiente? Bom, em relação à complexidade do caso, acredito que seja um caso muito complexo, bastante, na verdade, em razão de a vítima ser de fora do estado, né? Ela não tinha nenhum contato aqui, a não ser o próprio suspeito. Então, não é um caso em que nós possamos aí fazer contato com familiares, com amigos, para rastrear os caminhos que a vítima teria feito, né? Isso dificulta em um grau elevado à investigação. Além disso, grande parte desses atos ocorreram em área rural, que não tem um bom sistema de videomonitoramento, não possui sinal de telefone em várias localidades. Então, foi uma investigação permeada por diversas dificuldades, tá? Em relação à localização do corpo, ela estava, acredito, ali a 200 metros de onde foi encontrado o óculos da vítima. A senhora consegue me passar a idade do suspeito ou não? Ele tem 30 anos. E desde o primeiro dia eles se encontraram em Novo Hamburgo e depois foi para Santo Antônio da Patrulha, é isso? Isso, ali pela região de Novo Hamburgo e dali rumaram a Santo Antônio da Patrulha. Eles estão presos temporariamente ou preventivamente? Ambos os suspeitos estão presos preventivamente. E o reconhecimento do corpo se deu pela família, por vocês, DNA, como é que foi esse reconhecimento? Ontem, até por volta do meio-dia, a família esteve, né, junto ao IGP para realizar o reconhecimento do corpo. O corpo foi encontrado na madrugada de ontem. Na madrugada de sábado para domingo. Você tem um horário estimado, assim, por cima?
Não posso lhe dizer exatamente o horário, porque não estou em posse da documentação aqui. Doutor, alguma coisa que a senhora queira acrescentar que a gente não falou? Alguma coisa em relação ao suspeito, ao negócio, à vítima? Espaço aberto para a senhora. Eu gostaria de acrescentar que a colaboração fornecida pelo sistema de denúncias anônimas do DHPP 0800-642-0121 foi de extrema importância para que a equipe pudesse direcionar as investigações. Então, assim, fica o alerta para as pessoas, para a população no geral, que façam suas denúncias, a identidade vai ser preservada e isso com certeza nos ajuda nas investigações. Alguma denúncia apontava para o local, perdão? Foi uma denúncia anônima, ela apontava para diversos elementos ali que ajudaram a gente a encontrar a localidade. Esse empresário, ele é influente na cidade ou não? Não posso te responder isso, porque não, né, não faz parte da investigação no momento. É algo que eu vou apurar provavelmente, né, em relação à investigação patrimonial. Agora eu juro que é a última. Vai ter algum tipo de colaboração da Polícia Civil Mineira com vocês ou é uma investigação própria aí da Polícia de Novo Hamburgo? A investigação foi realizada pela Polícia Civil do Rio Grande do Sul, mas nós contamos sim com o auxílio de colegas da Polícia Civil de Minas, em relação à própria vítima, à sua identificação, enfim, foi importante para que a gente realizasse algum exame papiloscópico aqui. Então, tem sim um agradecimento à Polícia Civil de Minas.